A paz do Senhor, meus queridos irmãos, quem fala aqui é o pastor Edivaldo Oliveira, do Ministério Minuto com Deus. Nosso ministério, juntamente com a editora UP Books, querem apresentar para vocês uma oportunidade muito especial para você estender a mão para o seu semelhante que tem passado por tragédias naturais. Em junho de 2019, o coautor do livro Juventude que Prevalece e editor dos produtos Minuto com Deus, pastor Enéas, estará viajando com uma equipe de médicos, enfermeiros e pastores para Moçambique, para uma missão de 10 dias. O objetivo dessa missão é oferecer remédios, atendimento médico e apoio espiritual. Em 2017, a editora UP Books enviou 200 exemplares da primeira edição do livro Juventude que Prevalece para os jovens daquele país. Mas agora, o momento requer a distribuição dos recursos para que nós possamos apoiar as questões mais urgentes que eles têm lá, como alimentação, medicamentos. Você pode fazer parte desse projeto. Adquirindo um exemplar do livro Juventude que Prevalece durante todo o mês de maio e até o dia 5 de junho de 2019, a cada exemplar que for vendido, parte do valor arrecadado será revertido para essa campanha missionária, para ajudar na compra de medicamentos, alimentos e em projetos de reconstrução. Para adquirir esse livro, é só você acessar upbooks.com.br/pastor Edivaldo Oliveira. Amém. Nós contamos com a sua compreensão, com a sua ajuda e com a sua boa vontade nesse projeto. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus.